de junho tá entrando, que é o mês dos dias do namorado, o dia do nosso amado Santo Antônio, esse santo casamenteiro. E eu convido vocês para esse dia 25 de junho participar desse ritual da atração. Da lei da atração. Nós somos o que pensamos. Então tudo que você pensa de uma forma positiva, ela se concretiza. Muitos confundem, ou muitos até então não conseguem entender o grau de tanta vibração, de tanta coisa gostosa que essa energia nos traz. Mames, pombogira é só uma energia feminina, é só para atrair amor? De jeito nenhum. Aonde traz uma energia assim totalmente ativa para o bem-estar, para alegria. De repente você está com uma depressão ou não tem força mais para viver. Esse ritual, ele vai estar ativando essas energias, tanto elas vibradas para o campo afetivo, no amor, né? No campo afetivo, no lado profissional, para se tornar uma grande empresária ou ter a vida sucedida em relação a dinheiro e a trabalho. De repente, no ramo de trabalho, começar a ser bem vista, aonde pisar, ser encantada, ter o axé. Também esse trono, ele nos traz também a prosperidade financeira, de engrenar a nossa vida financeira. Porém, esse trono e esse ritual do dia 25 de junho, nós vamos novamente estar trabalhando em todas as energias, em todos os caminhos. Porque Pombogira é isso, é o caminho, é a vivência, são tronos diferenciados, seja ele de amor, lado profissional, empresarial. É caminhos em si, estarmos de bem com nós mesmos, isso é fundamental. Porque a lei da atração, ela é uma energia que depende muito da forma que você pensa ou até mesmo da forma que você age. Melhor de tudo, filhotes, que nesse ritual, a gente não vai fazer ritual para amarrar a vida de ninguém. Pelo contrário, a gente vai fazer um ritual para abrir os caminhos, para que essa moça linda que é Padilha e todas elas traga a pessoa certa para a nossa vida, que abra os nossos caminhos aí em bênção, em vitórias. Nesse ritual, é obrigatório novamente a foto. Se vocês quiserem, filhote, incluir no pedido a foto daquela pessoa que você quer que venha para a tua vida, ou de repente um relacionamento que vocês querem que melhore, enfim, mande a foto junto, tanto tua quanto da pessoa que você vai fazer o pedido, e venha fazer parte desse dia 25 de junho conosco. E nesse dia, filhotes, a Mames vai estar entregando para vocês um e-book. Nesse e-book, vocês tanto vai ter banho para atração financeira, atração amorosa, abrir caminhos em relação em todas as áreas da tua vida, como material, financeiro. Vou ensinar também a mironga de um perfume, de um bom perfume, bem cruzado e bem utilizado, e de preferência, a partir do momento que cruza, ele não passa a ser mais de ninguém, a não ser de você mesma. Enfim, venha participar nesse dia 25, que dentro desse e-book, filhotes, tem muitas mirongas gostosas, que vai ser um grande prazer de ensinar e mostrar tudo isso para vocês. E vou ensinar para vocês também uma mironga muito antiga, que é o adoçamento. Porém, trabalhada por Padilha, nesse dia e nesse e-book, todas essas mirongas vão estar ali com muito amor, com muito carinho. Então não perca, filhotes, nesse dia 25 de junho, todos podem estar participando. Porque Pombogira, ela é luz, ela é caminho, ela é vida, ela é sexualidade, ela é tudo de bom. Quem tem fé...